Meu amor, minha coisa mais fofinha e mais linda da minha vida. Gente, hoje eu tô aqui para fazer a maquiagem mais simples do canal. Mais simples de todas, Que é o quê? Sabe quando tu sai de casa e tu só tem tempo pra colocar um produto? Aquele que tu não vive sem? Sempre falei isso no meu canal, eu sempre falei, faz anos que eu falo, falo nas minhas palestras, quem me conhece sabe. Alice, se tu puder escolher um produto só, qual tu escolhe? Massa de filho. Ai, todo mundo sabe disso, né? Então, como esse canal é muito democrático, gente, eu já fiz maquiagem de todos os tipos, maquiagem muito pesada. Maquiagem pra festa, pra formatura, maquiagem azul, roxa, verde, nossa, tudo que tu pode imaginar. Só que também tem as maquiagens rapidinhas, tem as maquiagens baratinhas, tem as maquiagens que a gente consegue um efeito rápido, consegue um efeito bem poderoso, só que mais rápido. Então esse vídeo de hoje, gente, é meio que pra liberar a gente, assim, pra gente ficar assim, tipo, mais tranquila. Tipo assim, bah, às vezes eu não tô com vontade de botar nada, mas eu quero botar. Então, gente, o objetivo do vídeo de hoje é usar a maquiagem como a gente gosta. A maquiagem tem que ser uma coisa livre, tem que ser uma coisa libertadora e não que te prenda, assim, ela não pode te, assim, ó, tu não pode ficar refém disso. Mas ao mesmo tempo, como eu já falei muito aqui, maquiagem é algo que levanta demais a nossa autoestima. Demais, demais. Ela é muito importante também. Então o objetivo de hoje é o quê? Usar maquiagem como a gente gosta. E se tu não quiser se maquiar, tudo bem também. Não tem problema nenhum nisso. O que interessa é que tu te sinta bem. Então, pra isso, eu vou fazer a maquiagem o mais simples possível. Que eu vou passar só máscara de cílios. Eu tô com a pele nuazinha, ó. Pele nada. E vou passar só a máscara. E vocês vão ver o resultado que vai dar. E a diferença que vai dar. Só os cílios, como já dá esse up no visual. E hoje eu tô aqui, a convite do Boticário, que fez um repacking de toda a linha Make Be, gente. Vocês não têm noção, as embalagens estão todas renovadas, a coisa mais linda do mundo. Tem cristalzinhos, os espelhos estão maiores. Nossa, assim, ó, tá tão arrasador. Eu fui esses dias num lançamento deles, que era pra imprensa, um lançamento um pouco mais fechado. Meu Deus, e vi as coisas assim, ó. Nossa, vocês não têm noção como tá tudo muito bonito. E além disso, tem as novas cores de batom. O batom líquido tá super confortável na boca, assim, aquele que não craquela. Tem os batons em bala novos também, então assim, ó, as cores, assim, tipo, tendência, na última tendência. Então, vocês têm que passar numa loja do Boticário pra dar uma olhada nessas novidades, tá, minha gente? E a hashtag oficial da campanha do Boticário é Não Preciso Mais Quero. Eu achei o máximo essa hashtag. Porque o que que significa? Que tu tem que ter liberdade, que tu pode usar a maquiagem do jeito que tu quiser, do jeito que tu gosta de usar a maquiagem, mas se não quiser, tu não precisa usar. Então, tu pode ser uma mulher livre, tu pode, assim, ó, que nem o que eu vou fazer hoje. Ai, hoje eu não tenho tempo pra nada, só quero a pele limpa e uma máscara de cílios bem passada. E é assim que eu vou arrasar no meu dia. E assim funciona, tá? Então, vem comigo que nós vamos passar! Bom, gente, a máscara que eu vou passar é essa aqui, que é a máscara Efeitos de Cílios Postiços. Olha só, ela tá bem usadinha já, tá? Porque faz um tempinho que eu tô usando, que eu tô amando, por sinal. E assim, ó, ele tem o pincel bem robusto aqui, como vocês podem ver. E isso traz volume e definição. E o mais legal, vocês não vão acreditar, ele deixa os cílios até 180% mais volumosos. Tem noção disso? É muito, né? É muito. Então eu sou muito apaixonada. E ele é um sucesso de vendas, né? Faz anos que ele tá no mercado e é só sucesso. E aí, gente, como ele tá assim numa fasezinha bem boa de passar, eu vou passando bem com calminha aqui. Acho que a gente nunca ficou aqui tanto tempo num vídeo, né? Só dedicado pros cílios, que nem tá acontecendo nesse momento. E aí a gente pode ficar conversando, amor. E aí eu vou passar só num primeiro, vou finalizar um olho primeiro só pra tu ver a diferença, tá? E outra coisa que é muito legal dessa máscara também é que ela tem vitaminas que reparam os cílios. Então, quanto mais tu usar, mais vai reparando teus cílios ao longo do tempo. Isso é muito bom também.
fortalecem, né? Não só reparam, mas fortalecem também. Ó, eu tô pegando, gente. Gente, olha a diferença. Pai, é que eu tô assim, ó. Eu gosto de pegar, principalmente quando tô livre, tô sem maquiagem aqui, ó. Eu já puxo minha sobrancelha e, ó, isso aqui é uma coisa que quando eu dava os cursos, o pessoal queria muito aprender. Pra fazer isso, gente, o pincel tem que estar mais sequinho, tá? Se tu fizer isso com o pincel muito molhado, vai grudar tudo. Então, ó, tu pode pegar e tirar os excessinhos. Mesmo quando ele tá mais sequinho, é sempre bom. E aí, ó, passando dessa forma, ó, levantando a sobrancelha e passando de baixo pra cima, ele já vai ficando mais viradinho. Agora, eu vou pros cílios de baixo, que estão ali esperando ansiosamente pela sua vez. E esse borrãozinho aqui, ó, depois como eu nem tô com nada na pele, tô bem à vontade, gente. Tô à vontade pra dar essas borradinhas, entendeu? Eu ia cuidar muito mais, mas que vai ser muito fácil tirar depois, né? Só pego um dermaquilantezinho, um lencinho umedecido, qualquer coisinha já tiro fácil. Ó, fui lá, peguei um cotonetinho com dermaquilante. Ó, essa raizinha aqui, ó, bem importante tirar o borrãozinho, tá? Porque é feinha. A mulherada sai às vezes com essa raizinha suja. Não fica legal. Gente, olha só. Olha o tamanho que ficou. Sem curvex. Agora tu imagina passando curvex. E assim, ó, quando tu sai com cílios assim, deixa eu botar assim porque tá com fundo preto. Não tem quem não pergunte se a gente não vai de cílios postiços, gente. Nossa, o que eu mais escuto, é o que eu mais escuto. Não, só máscara. Agora, como eu não sou boba nem nada, eu ainda vou passar um curvexinho. Só pra deixar ali o olhar um pouquinho mais aberto também. E os cílios vão parecendo maiores. Jesusinho, onde foi parar? Beleza, agora, pra gente não ficar com o olhinho assim, ó. A gente vai trabalhar no outro. Eu quis fazer separado, assim, pra vocês verem a diferença. Mas, com certeza, a gente vai deixar os dois agora bem grandões, tá? Eu gosto, gente. Ah, como é que é um jeito bom de passar? As primeiras camadinhas, eu venho aqui, ó, de baixo, bem de baixo pra cima, assim, ó. Não sei se vocês estão vendo, mas eu tô dando uma tremidinha, assim, ó. Faço assim, ó. Zigue-zaguezinho, né? Que é famoso até. Cuidem pra pintar, ó. Às vezes eu forço também o olho pra baixo, sabe? Ó, pego e faço assim, ó. Isso é um segredo bom pros cantinhos. Porque às vezes o cantinho aqui não tem muito espaço, assim, pra gente fazer assim. E aí, deixando aqui o pincel parado e forçando o olho pra baixo, pinta bem o cantinho interior. Daí tá. Aí, como eu falei pra vocês, as primeiras camadas eu gosto de fazer mais assim. E depois eu venho e dou aquela levantadinha na sobrancelha que vocês viram no outro olho. Completar o curvexinho desse lado. E aí, assim, ó, tu levanta cedo, tu não tem tempo pra nada, faz uma colinha aí no teu cabelinho, passa uma máscara e tá pronto. Vem a moda, sai a moda, esses dias eu até falei sobre isso aqui, né, sobre, tipo, uma moda que tava, uma tendência que tava vindo de não usar máscara. Até fiz um vídeo sobre isso, assim, será que o pessoal ia se acostumar ou não? Só que assim, ó, eu não vivo sem. Eu não vivo sem. Principalmente quando a gente consegue deixar os da gente, assim, bem grandes e bem lindos e bem volumosos, gente. Pá, é muito prazer, é muito prazer. E eu tô bem super confortável. Óbvio, né, gente, que eu também gosto de bastante maquiagem, de maquiagem até pesada às vezes. E porque eu vivo isso. Só que às vezes eu não preciso. Mas eu quero passar só uma máscara e sair por aí, livre, com o meu tempo otimizado e me sentindo muito bem. Espero que você se inscreva aqui no canal para receber notificações de quando eu faço vídeo novo. Espero que vocês cliquem em gostei nesse vídeo, isso é bem importante. Assim o YouTube vai ver os vídeos que tu gosta mais e vai te mandar mais vídeos desse estilo. Então é isso, não esqueçam de experimentar essa máscara efeito cílios postiço. E um beijo. E até o próximo!